Ok, pessoal, como é? Vamos chegando aqui na casa Do finado. do finado Expedito de Pedro, mais trabalhador daqui do Caruru. Qual é o nome do filho dele que mora na rua? Wilson. O Wilson, né? O Wilson é fã do canal da gente aí, ele vê de vez em quando. É, o Wilson. O Wilson, né? É. Foi muito amigo meu que, diga, quando ele vê esse coisa, ele se lembra do tempo que eu ia para Uricuri mais ele, andava para Uricuri mais ele, mas o Wilson. Nós todos dois solteiros, nós todos dois desenrolados, eu tinha um Fusca Azul, certo? Eu e o Wilson. Nós saía daqui, ia para Uricuri, de Mirandiba, ia para Uricuri. Nós já dava 100 e tantos quilômetros, no Fusca. Mas o carro daquele tempo era um Fusca mesmo. Depois, dizer para ele, lembrança para ele daí, que ele é um fã do meu canal, o Wilson, certo? Só tenho de agradecer. Vamos mostrar a casa do pai dele agora, né? É, Pronto. Expedito Batista da Silva. Pronto, vamos lá no Expedito. Expedito é. Vou dar aí meu cama no Zagaroba aí. Dá um barulho aqui. Não tem problema. Aqui é uma cisterna, pessoal. Olha a caixa que eu achei aqui que eu encontrei. Estou ganhando na Mega Sena. Ih, meu irmão, aqui o negócio aqui. Pronto, esse terreno aqui ficou de quem mesmo? Essa casa abandonada, ficou de quem? Ficou de Wilson ou ficou de. Os cinco, é cinco. Todos os cinco? É, vamos passar por debaixo da porta, hein? É. Vambora. Será que tem mais? Não tem mais não, né? Mas tu primeiro, tu quer o desenrolado, vai. E aí? Pode eu? Pode entrar. Aqui. Cuidado aí, viu? Cuidado aí pra ter marimbondo, fazer alguma coisa. Pronto, ele tem um marimbondo lá, ó. No torno. Tem outro grande ali, ó. Tem mais lá, ó. Cuidado, não fica meio assim, não começa muito. Vamos pra essa casa dela. Tinha o nome de Gentil. Ela era... Gentil é filha dele também? É, tá aqui o nome de Gentil. Gentil, né? É, ou isso, botava o nome Gentil botou aqui. Os caras ali, ó. Aí tá já pra cair por cima da gente. Vamos mais pra cá, porque a gente tá aí, enquanto. Aí a galera já caiu. Essa parte aqui, os caras tá ali. Senhora, eu cheguei aqui, eu cheguei aqui, eu era muito amigo dele. Certo? Muito amigo do padrinho Wilson. Certo? Eu vim pra cá, passava dias e dias aqui mais um. Certo? Até quando ele faleceu, eu não estava aqui perto, não pude vir. Mas eu não podia deixar de fazer esse vídeo aqui com a antiga casa dele, né? Que... Eu lembro que uma vez eu cheguei aqui, deu uma chuva grossa, aí eu digo, eu vou embora. Aí deu bem quando eu entrei no riacho, aí ele já enchendo, me subi carregado. Comecei a nadar até ficar bem cruzado, puxei lá para o outro lado. Aí você foi para a sua casa? Puxei para a minha casa. Mas era meio mal, estava chovendo muito. Baixei aqui, tinha muito milho, muito feijão. Pronto. E muita fartura. Pois a gente vamos com essa medida, dar uma rodeadinha, porque aqui não está dando para nós não, que aqui tem muito marimbondo e ó, pelo jeito que está aí, eu estou. Se eu levar uma ferroada de marimbondo. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Aqui o cama feira. Vamos a porta lá em cima, né? Essa casa tem mais ou menos quantos anos? Esse é novo. Essa casa aqui. Acho que tem uns 80. 80? É. Ou mais, né? De 80 para lá. Esses tijolos daqui foi feito lá daquela cavoeira lá onde você disse que foi feito? Daquele outro vídeo anterior que a gente fez? Não, o tijolo foi feito cá. Aí eu não lembro mais. Eu era muito, muito criança. Foi feito aqui no Baixinho. Sim, esse tijolo dessa casa aqui. Era ele, João de Pedro, Cício de Pedro e Zé de Pedro. Era batido o tijolo. Zé de Pedro. Zé de Pedro. Quem é o que mora nas placas? Faleceu também? É, João de Pedro morava aqui no Caruru. Tem algum deles vivo ainda? Não, já morreu tudo. Já morreu tudo, né? Pronto, foi esse vídeo. Esse vídeo era Pedro Batista da Silva. E a mãe dele? A mãe dele, você lembra o nome da mãe dele, do velho? Lembro, Mariana. Mariana, e a esposa dele, como era o nome dele? Esposa Expedito, Madalena. Madalena, né? Ela tá viva. Tá viva? É viva. Ela mora onde?
Mora Mirandiva, que era a terraça dos Ferreiros, Ferreira Tura, 99. Quem é? É. O Lulu está com 99. Sim. É, quer dizer que a raça Ferreira, a Tura, desse ano, eu vou tirar minha geração e vou pular para o lado do pessoal do Ferreira agora. Vai para 100. De primeiro tinha a mãe Joaquina, aturou em 110. Ela foi para Cabrobó e faleceu em Cabrobó. Mãe Joaquina. Sim, mas nós filha de Chico Vitorino. Mas aqui, uma coisa que vem na mente. É, naquelas épocas antigas aí, tinha uma parteira. Uma parteira daqui da nossa região. O nome dela era Elvira, não era? Elvira. Elvira, que é dali. Do Bola. Elvira do Bola. É. Era a parteira que pegava. Ela foi quem pegou você? Ela foi quem me pegou? Não, quem pegou eu foi Maria de Meio. Eu nasci no Cerro Tim. E ela morava na casinha Taipa. Aí mãe disse, vai a devar, chamar a parteira. Que eu estou com dois meninos. Pronto. E após eu já fui Maria Elvira, certo? Que é a mãe de Parindega, né? É, se você contar a minha história, aí mãe estava fazendo um queijo. Quando botou na forma, aí Maria de Mídia chegou. Aí disse, não, você não vai ganhar menino hoje, não, tá fazendo queijo. Mas disse, não, no instante. Aí me deitou e ela deu um lote no pano. Fez aquela oração de São Joaquim, aí dá uma dentada. E é. Não. Esse pessoal que é parteiro faz isso? Aí reza, tem que rezar. Ligeirinho eu saí. Mas para você ver uma coisa, como é as coisas da natureza, né? Ai, sim, peraí. Hoje em dia, não é tomando tua confessa. Hoje em dia, para uma mulher ganhar menino, ave Maria, tem que passar pelo médico, tem que ser o que tá aquele negócio todo. Nós todos nascemos, sadio, nós estamos aqui, fui dentro de uma casa dessa daqui. Foi lá em casa. Parte minha mãe foi na minha casa, na tua casa, acho que todos eles foi tudo em tua casa, não foi? Foi, primeiro era. Sim, aí pai disse, o menino nasceu? Nasceu. Que jeito é? Aí a mãe Maria, que me disse, o zóio é branquinho, não sei se vai enxergar. Eita! E o zóio é branquinho. Pois é, pessoal. Estamos aí. Só tenho de agradecer a todos vocês. E aqui a gente tá, esse vídeo que eu fiz foi para recordação, para meu amigo Wilson aí, que ele se lembra muito bem da gente aí. E eu não podia deixar aqui de falar no nome dele. Ele nasceu aqui, nós estamos. Ele nasceu aqui. Foi, eu tive conhecimento que ele nasceu aqui. Foi, nasceu aqui. Pois é. E Wilson, estamos aí, certo? Esse vídeo foi feito... Falar em você. Diretamente para você, certo? É. E todo o pessoal aí que quiser divulgar, pode divulgar. Ele veio aqui, não passar bem. Não, mas aí foi coisa dada pelo... Foi associação, foi alguma coisa, deixa pra lá. É. Né? Vamos deixar quieto, vamos fazer o nosso. Valeu, tamo junto. Wilson, tamo aí, viu? Tô sabendo que você é fã do meu canal. Valeu. E obrigado. E obrigadão.